Oi, oi, meu povo! Tô passando aqui pra lembrar pra vocês que esse sábado tem Tudo com Moda aqui na Sertão TV, no canal 180 da Brisanet. Eu espero vocês às 19 horas, tá? A gente vai ter assuntos, né, bem legais como moda, autoestima, psicologia, com a nossa convidada também, bem especial, a psicóloga Aline Franco. Autoestima, um dos pontos da autoestima tem a ver com a autoimagem. A autoimagem é a forma como eu me percebo. E não necessariamente tem só a ver com a questão da minha roupa, da imagem que eu estou passando para as outras pessoas, mas a forma como eu percebo internamente. E além de tudo, eu quero dizer para você que se você não sabe qual o seu estilo, no programa de sábado você vai descobrir, porque eu vou falar para vocês os 7 estilos universais da moda. Eu espero todos vocês às 19 horas, hein?